quantas horas? Não, eu dormi 8, sim, eu fui dormir 7 horas, eu acho. Eu fui dormir 6. Sei lá. Eu fui dormir 6 horas da manhã, acordei. 2 horas. Tá, 8 horas, certo? Tudo na cara no meio, velho. Pior no meu corpo, na garagem. Tem hora que ela pega e tem hora que ela falha. Na maioria das vezes ela falha. Dois comigo! Olha o next disso, caralho. Quiser me ajudar, viado, tem dois comigo. Jogou, foi tudo. Parece uma perseguição. Obrigado. Caraca. Tô tudo nada, tô tudo nada.